Não faz nem muito tempo que o Estatuto da Segurança Privada foi aprovado e já tem projeto de lei tentando derrubar o Estatuto, revogando toda a Lei 4.967, que é a Lei 967 ou 976. Veja aí. E quem está fazendo isso dessa vez é a deputada estadual Rosângela Reis. Deputada estadual? Ah, ela é deputada federal, tá? Deputada federal pelo PL de Minas Gerais. Bom, então a deputada federal Rosângela Reis, do partido do PL de Minas Gerais, já entrou com um projeto de lei para derrubar o Estatuto da Segurança Privada. E eu vou trazer para vocês aqui coisas que, dentre elas, é mudar o nome do vigilante, literalmente. Não vai se chamar mais vigilante, agora vai se chamar AGESP, Agente de Segurança Privada. Além dessas mudanças, terão muitas outras que eu vou trazer para vocês aqui, as principais, para vocês ficarem por dentro. Só não te esquece de se inscrever no canal, né, para receber vídeos toda vez que eu subir no meu canal do YouTube, para que você possa ficar por dentro dessas notícias, tá certo? Não se esqueça, meu curso sobre análise de risco vai estar o link aqui na descrição para que você possa se capacitar e ser um profissional capaz de fazer uma análise de risco. E eu vou dar ainda gratuitamente, tá? Vem como bônus um modelo de análise de risco pronto nesse meu curso, além de um certificado, além também de 7 dias de garantia incondicional. Caso você não goste do curso, seu dinheiro será devolvido. Bem, a deputada Rosângela Reis, no seu projeto de lei, ela já começa entrando de dois pés, tá? Ali no artigo 5º, ela vai falar ali no inciso 8, no inciso 8, parágrafo 9º, ela já vai dizer assim de cara que o AGESP, tá, não é mais vigilante, tá certo? É o AGESP, o agente de segurança privada. Ele, quando em serviço, olha o que diz, vai portar armamento de qualquer calibre. Ou seja, ela já começa usando já, tipo assim, ó, o que é preciso, né, quando em serviço? É preciso usar uma 9mm? É preciso usar um fuzil? É preciso usar uma 12, automática? Ok, pode usar, né? Desde quando em serviço. Então, ela já traz essa possibilidade para que o profissional, né, o agente de segurança privada, possa usar qualquer tipo de calibre. E ela continua ali no parágrafo 10º, tá? Fica proibido o uso de revólver de qualquer calibre para a prestação do serviço de segurança privada. Ou seja, ela já criminaliza literalmente aqui o revólver calibre 38. Diz assim: é proibido o AGESP utilizar o revólver calibre 38. Então ela já dá um tiro de misericórdia aqui para qualquer tipo ali de exceção. Para que no projeto de lei dela, né, o AGESP possa utilizar ali um revólver calibre 38. Ela já determina: não, não vai usar, é proibido usar o calibre revólver 38. E no projeto de lei, né, ela segue. Eu vou trazer aqui uma parte muito interessante que fala sobre os direitos do AGESP, tá? O antigo vigilante. Então, eu vou trazer os principais aqui que ela colocou, porque eu sei que você vai gostar dessas mudanças aqui que ela fez no projeto de lei. Lá no artigo 29 do projeto de lei da deputada, ela vai falar sobre esse direito. E o primeiro que eu quero trazer aqui é justamente a atualização profissional, que agora, pelo que eu entendi, no projeto, não está vinculado a uma escola de formação. Ela diz assim: a atualização profissional realizada pelos departamentos de RH, olha aí, qualidade operacional para sua atividade em específico, ou por algum profissional, instrutor ou empresa especializada neste segmento. Ou seja, ela destitui as escolas de formação, né? Bem radical, não é isso? Então, e ela coloca ali as pessoas, os personagens e os setores ali que podem fazer a atualização profissional desse novo profissional de segurança privada, o AGESP. Lá no inciso 8º desse mesmo artigo 2 direito, ela vai falar sobre o piso salarial. Olha aqui, para quem gosta disso, ela coloca um piso salarial de R$ 3.200 a nível nacional. Eu sei que isso aqui muitos vigilantes cobraram e querem e vão ficar felizes com esse projeto de lei, porque ela institui aqui, nos direitos do AGESP, um piso salarial a nível nacional de R$ 3.200. Lá no inciso 9, ela vai colocar de volta a prisão especial, tá? E ela coloca alguma ressalva, tá bom? Ela diz assim: não ser recolhido preso
por ato decorrente do serviço, antes de sentença transitada em julgado, se não em sala de Estado Maior, com as instalações e comodidades condignas. E, na sua falta, em prisão domiciliar. Olha aqui, ela fala até de prisão domiciliar e, em caso de condenação, que seja cumprida em prisão especial. Então, ela não traz só a prisão especial, né? Antes realmente de ser julgado, ela traz ali uma série de ações em que a lei brasileira deve tratar o vigilante, né? Vigilante não, o AGESP, de maneira diferenciada. No inciso 10, né, desse artigo dos direitos do AGESP, eu achei interessante isso aqui. Fala sobre a questão de uma reação do profissional frente a um problema no seu posto de serviço, tipo, ele tem que puxar, sacar a arma, ou ele tem que usar o uso progressivo da força, né, para que esse ato desse profissional, isso não incorra no desligamento desse profissional. Porque você sabe que às vezes acontece, né, alguém que usa de uma truculência maior dentro da lei, né, para impedir ali uma agressão ou não deixar algo acontecer, e às vezes a pessoa é um magistrado, é uma pessoa de influência, é um político, e aí usa-se das influências dessa pessoa para desligar aquele profissional. Vocês lembram ali do caso daquele segurança de shopping que foi orientar um casal de mulheres homossexuais e houve toda aquela gritaria no shopping, né, e aquela comoção ali nacional, e aí aquele vigilante, ele foi desligado, né, pelo menos pelo que eu acompanhei ali nas matérias da época, né, então ele foi desligado, ele foi retirado dali do shopping e provavelmente foi desligado. Eu não sei, se alguém tem alguma informação sobre isso, coloca aqui nos comentários, vai ser importante pra gente. Então, o projeto de lei da deputada assegura para o AGESP, né, um antigo vigilante, que isso não deve acontecer. E aí, saindo aqui dos direitos do AGESP, né, lá no artigo 31 desse projeto de lei, que ela vai falar sobre as instituições financeiras, lá novamente ela coloca, ela deixa, ela não remove o uso das portas giratórias com detector de metal, né, e os próprios detectores de metais manuais, e também o acesso biométrico à porta que dá acesso à tesouraria da agência, aonde estiver. Então, ela coloca novamente esses itens que no novo estatuto foi retirado. Lembrando que isso é resultado das insatisfações, do clamor, dos vários posicionamentos de entidades referente ao estatuto. O estatuto foi muito criticado por conta de muitas coisas que não foram tratadas, né? Dentre elas, eu vou elencar algumas aqui, que fala sobre a questão da obrigatoriedade do ensino médio, né? A pessoa que vai se formar, ela precisa ter no mínimo um ensino médio para poder entrar num curso de formação de vigilante. Uma outra reclamação foi a manutenção do calibre revólver 38, que se manteve ainda, ou seja, não houve uma evolução armamentista nesse sentido. A criminalidade está toda armada, a criminalidade ela se desenvolveu, mas o vigilante ainda continua com seu revólver calibre 38. A segurança jurídica, né, que foi a prisão especial retirada, então no projeto de lei da deputada ela incrementa mais ainda para dar esse respaldo jurídico para o AGESP, no projeto de lei dela, né. O porte de arma, tá? Talvez eu não tenha mencionado, mas lá no projeto de lei da deputada, tá lá, considerando o porte de arma para o AGESP. Ou seja, terminou o serviço, ele pode portar a arma de fogo, mesmo estando de folga, porque ela menciona que ele continua ainda exposto ao risco, né? Principalmente quem trabalha em muralhas de presídio, quem trabalha em banco e quem trabalha em locais ali de áreas vermelhas. A aposentadoria especial também, ela menciona isso no projeto de lei dela, para que o AGESP se aposente com o mesmo salário que ele estava recebendo, né, nos seus últimos meses de trabalho. Ou seja, se o piso salarial realmente for para 3.200 e a cada ano ele é reajustado pelo INPC, que está assim no projeto de lei, então quando ele se aposentar, ele continua recebendo essa mesma faixa salarial. E por fim, eu quero mostrar para vocês aqui por que a deputada fez esse projeto de lei. Porque ela fez uma pesquisa, acho que foi o CONASEP, né, que é o Conselho Nacional da Segurança Privada, fizeram uma pesquisa com mais de 300 mil pessoas e tiveram esse resultado. E por conta desse resultado é que foi feito esse projeto de lei. Eu vou mostrar aqui para vocês
Então, os dados da pesquisa, né? Então, olha só, os dados da pesquisa, a Câmara dos Deputados, né? Gabinete da deputada federal Rosângela Reis, e aqui ela fez essa pesquisa, né? Ela não, o CONACEP, deixa eu buscar aqui, CONACEP, informações dos resultados do levantamento, aqui ó, o levantamento realizado pelo Conselho Nacional da Segurança Privada, CONACEP, revela uma insatisfação significativa com o atual Estatuto da Segurança Privada, que conta com mais de 300 mil pessoas, o que reforça a necessidade de uma nova abordagem legislativa através da proposta de lei orgânica da segurança privada, que é essa da deputada. Aqui estão alguns pontos importantes, né? Então vamos para os gráficos aqui, que fica mais didático de entender. Então olha só, deixa eu aumentar aqui. A pergunta é: qual a satisfação com o novo Estatuto da Segurança Privada, né? Então nós temos aqui, olha, 35,5% são pessoas pouco satisfeitas, ou seja, é a maioria, tá? Não tão satisfeita. Em segundo lugar aqui vem 27,4%, né? Totalmente insatisfeito. Ou seja, olha só, uma esfera de 35% com mais 27% estão no campo de insatisfação. Aí tem aqui 23,4%, que é totalmente satisfeito, o azul aqui, a galerinha aqui, não, gostei, tá tudo bem, né? E tem a 13,6, que é o satisfeito. Só inverteram as cores, né? Porque o satisfeito era para ser verde, né? O insatisfeito era para ser vermelho. Mas enfim, então olha só, o laranja e o verde são pessoas insatisfeitas, tá? Aí vem outra pergunta: você concorda com a criação de um projeto de lei orgânico da segurança privada? Olha a maioria esmagadora, 92,4% vai dizer concordo, enquanto que 7,3% concorda em parte. Isso aqui foi feito através de um link do formulário do Google, né? E aí, com certeza, isso foi encaminhado via rede social, grupos, e as pessoas iam respondendo ali, entrava no formulário e ia respondendo essas perguntas para chegar a esses números. Uma vez chegando a esse número, né, aí viu-se a necessidade, a deputada, né, de fazer um projeto novamente revisando o Estatuto da Segurança Privada. E está aqui o projeto de lei, tá certo? Se você quer esse documento na íntegra, eu vou deixar ele disponível no meu grupo do Telegram, tá? Onde tem profissionais de todo o Brasil ali, onde nós procuramos crescer, se desenvolver, se capacitar, mesmo diante de todas as dificuldades do mercado da segurança privada, tá? Você pode ir lá entrar no meu grupo, o link está aqui na descrição. Você vai entrar, o projeto de lei vai estar lá, você vai baixar para você ficar mais por dentro, tá? Da proposta da deputada do PL de Minas Gerais. Bem, espero que você tenha gostado do vídeo, tá? Comenta, se você não é inscrito, se inscreve. E também, se você quer se capacitar, né, dentro do campo de análise de risco, o meu curso, o link está aqui na descrição, tá certo? Entra lá no link, você vai ver todos os benefícios, os resultados, o que tem dentro desse curso, tá? Tudo ali repartido em módulos, videoaulas. Aí no final você recebe um modelo pronto de análise de risco, um certificado, e você sai ali como um profissional mais capacitado e especializado a fazer uma análise de risco, tá? Link na descrição. Muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.